Agora, outra questão aqui também dessas nomeações. Tem o caso aqui da senhora Duambo, que sai. Ela sai justamente numa altura em que a semana passada houve a reclamação de um elemento que estaria a explorar ouro na província e que fez uma comunicação a Luanda denunciando que o comandante Duambo Katuta e o comandante do Bailundo, de nome Zeca, terão se apropriado do seu ouro, e um deles parece, durante aí interrogatórios ou ao ser interpelado, implicou a governadora. E também a governadora, sabe-se de antemão que já era uma pessoa que estava também a prazo, é uma pessoa que também na província, no, a província não tinha também nada a oferecer mais para a província, em termos de visão política, de visão social, embora que era uma pessoa que era respeitada. Durante o tempo difícil na província do Ambo, ela sempre esteve ali, já passou por algumas administrações, mas para democratizar a província ou desenvolver, não, de facto não tinha mesmo nada a oferecer, e já era também, desde algum tempo, contestada. E havia também denúncias que ela, depois, a dada altura, se tornou muito dependente ao antigo governador, o engenheiro Paulo Cassoma, não tomava todas as decisões que ela tomasse, gostava de consultar. É normal até, e é bom que se consulte, né? Mas não no sentido de se criar uma dependência que lhe estava a ser atribuída. Também,